E, aliás, tem outro que também... Esse é o verdadeiro poliano, só que esse é o poliano... O Pasin é o poliano legal. Esse é o Chateus. Eu tenho um inimigo, por enquanto, só no BBB. Um inimigo. Eu tenho um. É esse cidadão aí. O homem mais bondoso, caridoso, gentil e agradável do Brasil. O Chateus. Pelo amor de Deus. Vamos falar dele, porque ele ganhou a quarta liderança. Na primeira etapa, é como que foi a prova, né? Na primeira etapa, cada brother deveria escolher uma tela de celular. Apenas 10 das 23 tinham os vídeos. Daí quem tinha o vídeo lá, que era, né, do app de vídeos curtos e tudo mais, né? Entendeu? Daí tinha a ver, tá, pá. Daí na segunda etapa eles tinham que fazer um The Wall, um mini The Wall. Era uma bolinha que daí caía, daí quem juntasse mais pontos passava para a final. Passaram 3 para a final. A Pitel, a Alane e o Chateus. Foram esses 3 aí que passaram. Aí, essa última fase era a fase Cláudia Leite, que eles tinham, né, eles desciam num guindaste. O app concorrente sacaneou, porque demorou para acertar, o Dami não acertou direito, a Alane ficou em pé na piscina de bolinha. Foi uma bagunça. Que lá foi uma bagunça. Ontem foi o dia do comitê de crise na produção do BBB. Porque eles devem ter ficado em reunião o dia inteiro por causa da Vanessa Lopes, e aí à noite eu tenho certeza que teve um baculejo com essa história aí dessa prova que não funcionou. É raro uma prova não funcionar de maneira tão eloquente como essa terceira fase. Eles tiveram que colocar um intervalo de, sei lá, mais de 5 minutos só com calhau. Sabe aqueles comerciais da Som Livre que passam às 5 da manhã? Passou no horário nobre. Sabe, tipo, porra, um VT de 2 minutos para assistir Beleza Pura no Globoplay, um negócio que nunca ia passar no intervalo do BBB, passou para eles consertarem a prova. A prova ainda ficou esquisita, que eles ficaram tudo com a perna assim fazendo, foi um negócio meio estranho. Mas aí o Chateus ganhou. O Chateus achou 16 medalhinhas de ouro, e aí ele venceu. Aí ele escolheu... Daí, enfim... Posso falar agora por que ele é o Chateus? Pode. Posso falar por que ele é o cara mais insuportável do BBB24? Porque é o seguinte, ele não quer ficar mal com ninguém. Só que ele é muito bom de prova. Então, ele ganha a prova e daí ele precisa tomar decisões. Só que daí ele não consegue tomar as decisões de uma maneira contundente, de uma maneira com desenvoltura, com personalidade. Não, ele vai lá e fica pedindo desculpa. Ele pediu mais desculpa do que tomou decisão. Foi um negócio ridículo, ridículo. Para escolher o VIP, o que ele fez? Ele colocou, tipo, regras para o VIP dele. Ó, eu vou chamar todo mundo que está na xepa. Daí ele foi lá e distribuiu a renda, né? É o distribuidor de renda, o nosso herói popular. O populista Chateus. Aí depois, o que ele fez? Todos os líderes colocaram ele no VIP. Os 3 líderes anteriores. Então, o que ele fez? Deu VIP para os 3 líderes anteriores. É uma palhaçada. É assim, ó. Então, ele não fez jogo no sentido de quem é meu aliado, quem não é meu aliado e tal, o que é justo, o que não é justo. Não, ele escolheu umas regras que são moralmente indiscutíveis e resolveu. Aí depois piorou ainda mais, porque na hora de escolher os 4 na mira do líder, foram 4, gostei que foram 4 em vez de 3, ele falava assim, ó, ele dava pulseirinha, e daí ele falava, desculpa, me perdoa, nada pessoal, desculpa, perdoa. Daí dava outra pulseirinha. Desculpa, me perdoa, não é nada pessoal, desculpa, me perdoa. Os 4. Quem foram os 4? Foi a Raquel, o Nizam, Pitel e o Juninho. Então, na minha opinião, ô Lucas Pasin, Chateus, fora imediatamente. Assim, ó, se forem resgatar a Vanessa Lopes, eu espero que resgatem esse Chateus junto. Leva os dois embora. Pelo amor de Deus, vou fazer. Ó, Chico, concordo com você. Acho que o Matteus faz parte do time de frouxos do BBB, né? O Pisani saiu aí falando que ele era frouxo. O Matteus é outro frouxo, que não cabe dentro do jogo. Essa coisa dele ficar pedindo desculpa ali virou piada, óbvio. Né? E teve uma conversa de madrugada que foi o que me deixou mais revoltado, Chico, que eu já vi que essa liderança dele vai ser péssima, que ele falou, acho que com a Denisiane, no quarto do líder, que ele gostaria de indicar o Nizam, mas que ele acha que o Nizam vai sair. Então que ele acha que tem mais chance do Nizam sair se ele for pela casa do que pela indicação do líder. E que por isso ele ia indicar o Juninho, que tinha mais chance do Juninho. Ou seja, um frouxo. Ele não quer se comprometer, ele não quer ser ele a pessoa responsável por colocar alguém que vai ser eliminado. Então, isso é o pior pensamento para um líder, porque o líder tem que acertar quem vai ser eliminado e não querer jogar a responsabilidade para casa. E o Matteus já num primeiro momento já fez isso. Então, assim, é decepcionante. Eu não sei porque esse joia está aparecendo. Eu falo coisas sérias nesse programa e essa imagem aparece. O Pazinho, eu concordo plenamente com o senhor e eu acho de verdade, tem duas saídas, tá? Rever todo o processo de seleção de elenco, porque a maneira como esse cara conseguiu passar por todo o processo demonstra que faliu o sistema de casting do BBB. Faliu. É imperdoável ele ter entrado. E o outro é o seguinte: o contrato do BBB precisa estabelecer novas regras de alinhamento de cunho trabalhístico. O que eu quero dizer? O cara começa com esse papo aí, ele não vai ser eliminado, ele vai ser demitido. O que nós estamos pedindo aqui, com todo respeito, é a demissão por justa causa do Chateus. Como é que alguém entra numa porra de um negócio que tem 100 mil concorrentes, entra lá e quer ficar bem com todo mundo? Quer ser mais sensato que a sensatez? Hã? Que isso, pô? Ah, pelo amor de Deus, cara mala. Insuportável esse Chateus. Essa é a minha humilde opinião, o Pazinho. E a gente tá dando azar com os líderes, né? Porque o jogo tá ali para pegar fogo. Qualquer liderança mais polêmica, vamos dizer assim, a gente já ia conseguir ver uma movimentação muito grande no jogo. Aí vem primeiro Lucas Henrique, que não fez nada, não acertou em nada, continuou lá no papel de planta. É um primeiro líder planta que eu já vi, era o Lucas Henrique. E aí, na sequência, a gente tem o Matteus, que não está disposto também a movimentar o jogo. Então, estamos com um azar muito grande nesse jogo, Chico Barney. Eu concordo plenamente com o senhor. É lamentável, e daí ainda vai ter um monte de gente defendendo ele, falando, não, mas ele é bom de prova. Vai pro no limite, Exato. Eu lá quero saber de prova, porra. Na hora da prova eu fico tuitando, vou ficar prestando atenção em prova, porra. Quero que se exploda, tá me entendendo? O que adianta ganhar se não vai saber fazer nada com o resultado? Era melhor perder. Quer né? Medalha, porra? Quer medalha? Quer colocar no quarto, pendurar no quarto? Você ganhei uma prova no BBB, porra. Ah, vai fazer um cursinho no Senac, porra. Hã? Acho que pra mim ele não passa de um caça-imunidade, sabe? Quer ganhar a prova para poder estar imune, mas não quer se movimentar no jogo, não quer se comprometer e entra pro time de frouxos que estão nesse BBB. Temos um time de frouxos nesse BBB.